Oi, gente! Hoje eu vou levar vocês junto comigo para conhecer as novidades, os lançamentos dos cosméticos, maquiagens das farmácias americanas. Eu tô em Orlando, acabei de chegar aqui e eu vou dar um pulinho em algumas farmácias para ver essas novidades e mostrar para vocês em primeira mão. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu vou deixar linkado aqui embaixo para vocês, falando dos meus produtos favoritos das farmácias americanas. Então, vai lá. E também eu já tenho um tour em uma farmácia. Vou deixar os dois vídeos aqui embaixo pra vocês. Mas hoje a gente vai focar em novidades, em lançamentos, coisas que eu não conheço ainda. Pode ser que essas novidades não sejam tão novidades pra você, mas pode ser que seja pra mim. Enfim, se inscreve no canal se você é novo por aqui. Deixa seu like, que ajuda muito, muito, muito na divulgação. E comenta o seu produto queridinho, favorito de farmácia americana, de marcas que vendem nas farmácias americanas. Comenta aqui pra eu saber e vamos lá. Esse Walgreens fica perto da nossa casa aqui de Orlando, então é a farmácia que eu mais venho. E aqui tem um paredão de cosméticos, de maquiagens. Eu já vi que... Eu não conheço esse corretivo, eu não sei se já existia, mas eu não conheço, que é o Infallible Full Wear da L'Oréal. Eu adoro essa base, que é Infallible, então com certeza eu vou comprar esse corretivo pra testar. E olha só, eu sei que vocês gostam de saber preços. Ele custa R$12,99. Algumas farmácias variam um pouquinho de preço, mas não muito, mas sempre tem promoção. Então fica de olho nessas plaquinhas aqui, ó. Por exemplo, com um cartão aqui do Walgreens, você compra um e ganha, e o outro sai com 50% de desconto. Então sempre tem essas promoções. Seguindo nessa mesma linha, tem um batom Infallible também. Olha que linda a embalagem. Tem cheiro de macarrão e é um batom mate de longa duração. Ó, bem bonitinha a embalagem. Ele custa R$11,99 e essas são as cores, ó. Também da L'Oréal, eu nunca tinha visto esse batom aqui, gente, que é o Color Rich Shine. Olha só a embalagem dele. Ele é com essa embalagem transparente. E parece que é um batom bem cremoso e brilhante. Tipo, com acabamento brilhante. Custa R$9,99. Eu achei bem bonito. Tipo, me deu uma impressão de um balme com cor, com bastante brilho. Enfim, também, de novo, não sei se é super novidade, mas pra mim é a primeira vez que eu tô vendo. Tá, vamos agora para... Ah, eu vou comprar essa máscara que eu amo. Agora entramos em number 7. Eu não conheço muitos produtos da Number 7, então eu não sei exatamente o que é novidade ou não. Soap and Glory. Olha que lindo esse batom, gente. Tem a rosa, vermelho e tipo um rose gold. Chama Sex Mouth Pucker. Essas são as cores e custa $12. Eu não sabia que a Soap and Glory tinha base. Temos a base Kick Ass. Olha que demais. É uma base de longa duração, 24 horas de duração e a prova de suor. Achei bem legal, achei bem bonita a embalagem. $16. Tem esse stand aqui, novidades. E tem coisas da L'Oréal que eu não tinha visto. Então tem essa máscara, se chama Bambi Eye. Olha que legal. Aqui tá o efeito de antes e depois. Ah, o pincel é assim. E custa R$10,99. E tem também esse batom, que é o Rouge Signature. É um batom mate. Também achei super bonita a embalagem, ó. Não sabemos o preço dele, mas achei bem bonito também. Aqui temos esse produto para sobrancelha, que é tipo uma canetinha de sobrancelha, ó, com a ponta chanfradinha. Custa R$10,99. E temos delineadores coloridos. O quê? Ele se chama Matte Signature. É um delineador bem matte. E aqui tem um azul bem lindo que eu vou estar querendo. Tem preto, azul e... Esse aqui é marrom. Mas vou estar querendo o azul. R$10,99. Eu entendo de Maybelline. Então eu já vi várias novidades aqui que eu tô super animada. Como essa base, que é a Dream Radiant Liquid. É uma base mais hidratante que eu estou amando no momento. Ela tem ácido hialurônico e colágeno, 12 horas de hidratação. Olha só que linda que fica na pele, né? A campanha da base. E eu achei bem interessante. Gostei. Tem também essa Dream
Dream Urban Cover, que eu não conhecia, que é uma base de alta cobertura com um protetor solar. E aí, qual você prefere, amor? Sei lá. Qual vocês prefeririam? Comenta aqui embaixo pra eu saber. Eu acho que eu vou nessa mais radiante, que eu tô super gostando dessa vibe, desse acabamento na minha pele. O único problema, gente, das farmácias é que você não consegue testar o tom na sua pele. Então você tem que ir meio que no chutômetro. E é isso aí. Tem essa base também que eu também não conhecia. Talvez eu não entenda tanto assim de Maybelline. Mas eu não conhecia mesmo, gente. Essa aqui é a Dream Setting. Mas tem no Brasil não, né? Não, eu acho que não. Essa aqui é a Dream Setting Liquid. Ó, o valor dessa primeira base que eu mostrei pra vocês, R$12,99. Dessa segunda, que é a Urban Cover, R$12,99. E essa aqui é R$10,99. É uma base também hidratante, bem lindinha. Essa é de média alta cobertura, com acabamento radiante. Gente, eu falei que eu não conhecia muito sobre a marca Number 7, e a vendedora acabou de me explicar que tem esse aparelhinho. A Lancôme também tem em algumas lojas, que você faz tipo, você escaneia a sua pele pra encontrar o tom da sua base, o que é muito legal, porque eu acabei de falar que é difícil de encontrar o tom nas farmácias, você não pode testar, e essa maquininha te diz exatamente qual que é o seu tom dessa marca. Então ela me falou que esse produto, que eu já vou comprar, são tipo gotinhas pra você colocar no seu hidratante, se você quer uma cobertura mais leve, sabe? Tipo da La Roche, que tem o... Ai, eu esqueci o nome. Enfim, vou deixar uma fotinha aqui pra vocês. E é muito legal, até pra você customizar, enfim. Essa base minha mãe ama, que é uma base uma base com efeito lifting. Minha mãe adora essa base. Essa base, ela é mais com acabamento mais luminoso. E essa daqui é uma base matte. E aí, só pra vocês terem uma noção de preço, essas gotinhas custam R$15,00. Essa base custa R$15,99. Todas as bases embaixo custam R$15,99. É uma marca muito legal. Se eu não me engano, é uma marca inglesa. Is it English brand? Yeah, é uma marca inglesa. E tem muitos produtos de skincare também. Então tem vários cremes, hidratantes. Tá muito obrigada. That's my shade. Então tem algumas opções, ó. What lipsticks look good for you? Ah, e também mostra quais são os batons que ficariam bom em mim. So it gives me lipstick names. Nice. For your shades. Toda marca deveria ter isso, gente. Blush. Blush. Que massa. Concealer. Um novo corretivo. Produção, temos um novo corretivo da Maybelline. Super Stay. Alta cobertura. Eu amo, amo, amo essa base, gente, que é a Super Stay. Já falei pra vocês 1 milhão de vezes. E agora temos o corretivo Super Stay. Yes! Ó, ele é assim. A embalagem dele é assim. Ele é um tubinho, mas vem com aplicador. Continuando em Maybelline, temos aqui um Trending Now, o que tá em alta agora. É essa máscara que se chama The Falsies Lash Lift. A máscara The Falsies, que é essa roxinha, é uma das mais famosas da marca. E aí agora tem essa versão, R$10,49. Aqui a gente tem também um boxzinho com algumas novidades, alguns lançamentos, como essa, tipo uma máscara para sobrancelha, que é a Brow Fast Sculpt. Tem vários tons diferentes. E temos também esse Lapse Total Temptation, que vem com uma mini escovinha. E esse daqui custa R$7,99. Gente, eu não conhecia isso. É um delineador curvado, ó. Mas o que ele faz? Não, ele só é torto o cabinho pra facilitar na hora de fazer o delineado. R$10,49. Não conhecia. Achei demais. Enfim, tem muita coisa, gente. Olha essas máscaras que fofinhas, coloridas. Também não conhecia. Tem azul também, olha só. Tem um kit aqui que eu achei demais, que é pra fazer o metalizado nos lábios. Tem várias cores diferentes. Ah, tá até mordendo o lábio ali. Olha isso. E, pelo que eu entendi, vem duas sombras pra você... Não sei se é sombra ou se é cremoso. Vem o batom, a cor do batom, e uma sombra metalizada pra você fazer esse efeito metalizado nos lábios. Não tem no Brasil. Não tem no Brasil, menina. Sempre assim, né? Não tem no Brasil. Eu amo Baby Lips. Amo. Esse aqui é glow, esse aqui é diferente. Não conhecia também. Acho que deu dessa farmácia, né? Vamos pegar um sorvetinho de Twix. Que mais? E vamos pra outra farmácia pra ver outras coisas.
Chegamos em outra farmácia, essa aqui é uma CVS. E vamos lá! Sempre temos muitas opções de cílios postiços, gente. Eu amo os cílios da Ardell, são muito maravilhosos. Ó, esse tem dois, do modelo Demi Wisps, que é o que eu mais gosto, custa R$ 10,79. Temos também, claro, Kiss New York, tem esses pacotões, ó, R$ 11,99, que são muito bons. Pacotões não, como eu chamo? Vocês entenderam? Tem esses que são bem lindos também, mais delicados, da Kiss New York. Tem cola de cílios, cola duo. Essas são as duas marcas que tem aqui nessa farmácia, mas varia bastante também. Vamos começar com as makes, então. Produção? Vai, gata. Ó, não sei se essa base é nova, mas eu achei bem legal. Can't Stop, Won't Stop, da NYX. Custa R$14,99 e é uma base de alta cobertura. A embalagem é bem bonita, de vidro com pump. E tem também o corretivo dessa mesma linha, que é o Can't Stop, Won't Stop. On the Rise, uma máscara de cílios para dar volume e lift. Eu amo esse pincel da NYX, gente. Que ele tem um buraquinho no meio para você colocar essa base de gotinha, que é a Total Control. É mara. Temos também esta máscara que se chama Worth the Hype, que eu também não conhecia. Temos um BB Cream. Olha só, tem três tons só. Aparentemente, sim. Enfim, não conhecia, gente. Se vocês já conheciam, me conta aqui embaixo pra eu saber. Olha que gracinha, Candy Slick. É um batom Glowy Lips, é pra deixar os lábios luminosos, porém com bastante cobertura. E a embalagem é muito fofinha, custa R$ 6,49. E tem todas essas cores aqui, até um azulzão, olha só. Azul, tem um roxão, achei bem fofo. E aqui a gente tem Lip Oil, eu adoro Lip Oil, R$ 5,99. Ó, são quatro diferentes. Hashtag This is Everything. Eu adoro Lip Oil, gente. E aqui tem um esfoliante labial nessa latinha, R$ 6,99. E um lip balm na latinha também, R$ 4,99. E da mesma linha da base do corretivo tem o pó também, ó. Can't Stop, Won't Stop. E temos o primer também, meu Deus, tem tudo. Can't Stop, Won't Stop. Eu realmente não conhecia, mas talvez não seja tão novo assim. CoverGirl. CoverGirl é uma marca bem legal. Eu amo este pó aqui, mara. E temos várias opções de base, muitas opções mesmo para acabamentos diferentes. Essa aqui, se eu não me engano, é a mais nova deles. Se eu não me engano, tá? Essa aqui, Outlast Active, uma base 24 horas com um fator de proteção solar. E essa aqui é Outlast All Day, 3 em 1. Eles têm uma linha bem legal pra pele madura, que é essa linha aqui, ó, que é com a CoverGirl e a Olay. É uma parceria das duas marcas. E essa é uma base com ácido hialurônico, vitamina C, enfim, bem interessante. E vi aqui que essa é uma novidade da marca, que é esse corretivo. Ai, gente, por que eu gosto tanto de corretivo? Já quero, já fiquei interessada. É o corretivo que se chama True Blend Undercover. E o que, que ele faz? Vamos ver. Ele corrige como um corretivo de $25. E ele custa apenas R$10,99. Alta cobertura, estou interessada. Vamos testar. Vamos testar, amor? Vamos. Vamos testar. Temos também, ó, um sprayzinho dessa linha, Outlast. Pra que é esse spray? É um spray pra você aplicar ao longo do dia pra dar uma refrescada na pele. E a base custa R$13,49 e essa de baixo R$11,99. E temos um primer também dessa linha Outlast. O que mais temos de novo? Temos aqui esse batom, ó. Matte Lipstick. Cadê você, amigo?
Olha só, a embalagem é emborrachada. 24 horas. É um batom mate, obviamente. Com uma fórmula confortável. E tem um visorzinho aqui pra ver qual cor que é. Custa R$10,99. A CoverGirl tem uma linha com a Katy Perry. Bem legal, inclusive estes glosses com o gatinho em cima. Super fofo. Então tem alguns produtos assinados pela Katy Perry. E essa máscara, que é a mais famosa da marca, ela é vendida uma a cada 2,3 segundos. Caramba! Olha essa máscara, que tem abacate, mamão e coco. Óleos, né? Óleos desses abacates, mamões e cocos. Aqui temos Physicians Formula. Essa marca é bem legal. Eu adoro esse produto aqui, que é o Butter Bronze. E o Butter Blush, já falei pra vocês, eles são incríveis, incríveis, incríveis. E temos mais produtos, novidades, dessa linha Butter, que é manteiga de murumuru. Hidratante labial com fator de proteção solar 15, em todas essas cores aqui, ó, e custa R$10,99. O que mais temos dessa linha? Não sei se aqui vai ter tudo, mas ó, tem essa paleta de sombra, bem bonitona, dessa linha de manteiga. Não sei se é boa, sinceramente, não me interessei pra comprar. Mas eu gosto dessa fórmula de maneira geral. Aqui a gente tem também essa base, que é a base The Healthy Foundation. A embalagem é muito boa, assim, tipo de vidro pesada mesmo. Ela custa R$16,99 e é uma base para todos os tipos de pele, com fator de proteção solar 20. Tem vitaminas e antioxidantes. E uma cobertura natural, saudável, sabe? E aqui temos um primer iluminador. Chama Spotlight, custa R$16,99 também. Além desses produtos de maquiagem, temos também skincare. Então aqui a gente tem olhinhos, skin booster, óleo de argan. Esses aqui, ó, essa linha é muito linda, nunca usei, mas é uma linha de rosas. Olha que linda a embalagem. Então também tem um, tipo um serum, um cleanser pra lavar o rosto. Ai, temos iluminador da linha Butter Highlighter. Olha, eles devem ser maravilhosos. E esses blushes assim, de coraçãozinho, também são bem famosos, que é o Happy Booster. E esses iluminadores de pérolas também, com certeza você já viu aí em algum lugar. E aqui temos o Wet n Wild. Wet n Wild. Que é o parque. Tipo parque aquático. É uma marca bem legal. Eu gosto muito desses iluminadores aqui. São bem potentes. E R$5,79. Bem baratinho. Eu gosto bastante dessa base aqui, que custa R$6,59. Bem baratinha também. Ela é mara. Só é um pouco fedida, mas tudo bem. Temos aqui um pozão, que eu nunca tinha visto. Que é o Photofocus, da mesma linha da base. Pozão translúcido, tem 3 cores. A translúcida, a banana e a deep. Isso aqui também deve ser novo, que são iluminadores soltos. Deve ser bem bonito também. Custa R$7,99, o pó também custa R$7,99. Não tinha visto isso na outra, olha só. Super Stay Ink Crayon. Acho que não tinha no outro. Que caneta. Maravilhoso. E vem um apontador do outro lado. Eita. Ai, eu quero. Não me quero. Olha essa cor. Vou pegar essa cor. O que você acha? Gosto. Gosta dela? Da L'Oréal, que eu não mostrei pra vocês, que eu acho que é novo. Esse bronzer da linha True Matte Lumi. Essa linha tem vários produtos. Eu achei esse bronzer bem lindão. Olha só. Kevlar. Olha que gracinha isso daqui. A Mulher Maravilha. Red. Ai. Candid. É uma base com acabamento natural. Olha só, tá todo mundo lançando base nessa pegada. Tem também o primer iluminador. E temos também o pó. Então a base custa R$10,99. O corretivo R$9,99. E o Rose Glow R$13,99. Temos também a base Full Cover, Color Stay Full Cover, que eu nunca testei, eu nunca usei, mas parece ser bem, bem, bem interessante. Custa R$14,49. Essa base vocês pediram pra eu testar bastante, mas sinceramente, gente,
É a Insta Filter. Será que eu testo, amor? Não. Tem essa esponjinha em cima, ó. Eu acho que a esponjinha não vai servir de nada, pra ser bem sincero. Testa, pra ver. Custa... What? R$18,49? Não, muito caro. Pera, eu queria mais testar essa daqui, ó. R$10,99, bem melhor. Esse primer que vocês adoram, toda vez que eu uso ele, enfim, vocês gostam bastante, custa R$14,99. Olha que lindinho isso, gente. Eu adoro esses produtos, assim. R$5,49. É um balme com cor. Ai, eu amo. Eu amo. E esse aqui é novo também. Eu recebi lá no Pressil, que é o Revlon Cushion Lip Tint. Custa R$9,99, tem essa esponjinha, é bem legal, tem uma textura bem interessante, assim. Gostei bastante dele. Eu gosto muito dos batons líquidos da Revlon. Eles não são completamente mate. E agora eles lançaram essa versão, que é o Lip Lacquer. É um gloss, né, gente? É um jeito de falar lip gloss, com essa mesma embalagem. E custa R$9,99. Tudo custa R$9,99. A maioria é R$9,99. E eu achei que eu tinha que incluir a Ulta nesse vídeo. Pra quem não conhece, a Ulta é uma loja maravilhosa de cosméticos e maquiagens. E aqui você encontra marcas que vendem nas farmácias, como Maybelline, L'Oreal, Revlon. Marcas que vendem na Sephora, na Sephora, como Urban Decay, Clinique, Smashbox, Tarte. E marcas como... Uau, acendeu a luz. Kim Kardashian Beauty, Kylie, Morphe, Juvia's Place, enfim, tem muita coisa maravilhosa. Mas para esse vídeo eu vou focar nas marcas que vendem nas farmácias. Se vocês quiserem um vídeo com um tour completo na Ulta, me contem aqui embaixo que eu faço para vocês. Mas para esse vídeo não virar um filme, vamos focar nessas marcas mais baratas, mais acessíveis. Let's go. Ah, aqui também tem muitos produtos de cabelo, produtos profissionais de cabelo. E aqui dentro tem um salão de beleza também. Eu queria mostrar a Milani pra vocês, que eu não vi em nenhuma das farmácias que a gente foi. Que é uma marca muito legal. Eu amo os iluminadores da Milani. Maravilhosos. Os blushes também são incríveis. E o que eu tô vendo de novidade aqui é essa paletinha. Bem bonita, bem belíssima. E essa outra opção aqui também. Ulala, bonita, né? Essas paletinhas custam quanto? Não sei, cadê o preço? R$19,90. Aonde? Ah, aqui. R$19,99 essas duas paletinhas. Aqui temos 2-in-1 Liner Shadow. É uma sombra cremosa que também pode ser usada como um lápis, como um delineador, olha só. Custa R$9,99 e tem essas cores aqui. A Elf é uma marca bem baratinha. Eu não conheço muito os produtos deles. Conta pra mim aqui embaixo quais vocês gostam, que eu posso gravar um vídeo testando pra vocês. Mas só pra vocês terem uma ideia, o primer custa $6. A base, ela é bem bonita essa base. Custa $6. Olha que lindinha a embalagem. De vidro tudo. Tem alguns pincéis também. E o que eu já usei da Elf foi um duozinho de blush bronzer, mas eu não vi. Enfim, só não queria excluir essa marca porque tem em todas as farmácias, todas as perfumarias. Outra marca que eu gosto muito de cílios é a Ailure. Algumas farmácias têm. E essa marca tem várias coleções com influenciadoras. E os cílios são bem bonitos. Tem alguns cílios bem grandões, se você gosta de cílio, tipo esse aqui. É lindo. E custa, ó, R$7,99, R$9,99. Eles são um pouquinho mais caros, mas eles são bem bonitos mesmo. Olha esse que lindo. Olha que legal aqui a parte do salão na Ulta. Tem muita coisa, gente. Tem esmalte, tem skincare. Da parte de maquiagem, eu queria que tivesse mais coisa pra mostrar pra vocês, mas realmente já mostrei muito nas outras lojas. Mas se vocês se interessarem por um vídeo exclusivo aqui na Ulta, comenta aqui embaixo pra eu saber. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar as novidades junto comigo. Se inscreve no canal se você é novo por aqui. Deixa o seu like se você gostou. Um super beijo e até mais! I can see you looking at me.